que os pequeninos não estão a dar. Oh. I don't have a target. Todas alinhadas. Tem que levantar um bocadinho o som do jogo para ouvir o jogo. Controle essa. Não, já pus. Eu é que tinha no meu. Na minha definição estava. Estava mesmo abaixo, estava quase a zero. Já está a dar. Portanto, não. O áudio das míticas ajuda de vez em quando. Só pode estar distraído. Agora. É do canino? Yeah, é esse. É o tal que bugava a percentagem do pessoal. Ficavas ao final com menos 1%. Está tudo morto. É uma árvore. Sim. Uma árvore que é que é? É assim meio cor de laranja, o que é que é? O símbolo, sim. Ah, podes definir os cooldowns, não é down? Yeah. Typhoon é interessante teres e as três também. Metal all you like, mortals. You will play the inevitable. Get in the purple. (Risos)
Parece de surpresa. Ui, tô... Pera, vamos por aqui. Beleza. Foi, mano. Filha. Vou pegar esta bala, desculpa. Ali. Mas já te levo. Até não sei. Estás vendo? Alfa, alfa, pá. Eu venho, já dei-me só. Venho. Ela se... Tem tido um pesadelo. To target something first.
Mete. Metal all you like, mortals. You only delay the inevitable. Zabi. Darkness. I don't have a target. The soul binds to me. Por acaso a mim troca-me. E agora que falas nisso, nem isso troquei. Que as bocas nós Já estou cá, já. Ah, não. Onde? O bolso. Eu
your kind are so fascinating, with so many secrets to uncover. And light will prevail. Don't have a target. You think yourself exceptional, gifted, but you will learn humility. Cuidado com. E Darkness. É, estou vendo. Cuidado aí, Oz, sai daí. Ele deu. Ele deu res. I need to target something first. Não, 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 é os outros. Estou preso, estou rotado. Yeah. Não dá ninguém, eu dou-me todos. I need a target. Não, não, não. Não mais. Vou o boss. Feel to breathe when you're dead. Never see you.
o bronzeado. Não, não. Ouve-se, quer dizer, ouve-se, mas muito lá no fundo, muito lá abaixo. E se tiver a dar música, não, não sofre. It's too far away. How dare you interrupt my research? My patience is wearing thin. The light shines even here. Come on. Deus, agora defensivos. Beware. Pai, eu tinha duas aqui. Eu a seguir posso usar o Nether Walk. Ajuda. My patience is wearing thin. The light shines even here. Beware. I pay so much left to discover. Quickly, mortals. Escape with Serali. So, this is the prize you seek. É direito. O grande, a gárgula e o... Agora não. Agora. Yeah. None have ever escaped the sanguine depths, and neither will you. Matamos cá dentro ou...
Yeah. You think yourself exceptional, gifted, but you will learn humility. Pô. Deste-me. Eu vou dar reset. Deste-me stun e depois ele deu-me com aquela porcaria. A ver. Eu vou para o Darkness aqui para a gente. Eu que tenho, cuidado Alce. Não. Estavas bem. I need to target something first. Yeah. Tenho o meu meta assim. Acho que não. Fica. Vou dar aqui Evasion para a gente. Bora. Tenho a Hunt para estar aí. Mais inimigos para eles falharem. Ainda não. Usei agora neste parque. Passa daqui a uns segundos. Um minuto.
Basta sempre a fugir, pá. Ok, já. Já. I need a target. Isto que vais levar buff. Darkness. Não. É porque estava uma explosiva aí. Ah, vocês ficaram. Não, vocês ficaram um de cada lado. Eu não tinha hipótese para fechar. Já temos mais um mapa.